Festival PEF nasceu de um sonho que a gente teve, eu e meu sócio, de trazer aqui para São Paulo um formato múltiplo, que tem, além da música, palestras, filmes e diversas outras atividades e que servem para aumentar o repertório do público. Não havia um festival onde as várias indústrias pudessem conviver, as várias opiniões, os vários públicos. Foi isso que a gente quis criar, um evento plural, capaz de abarcar todo tipo de opinião de pessoa e que trouxesse para São Paulo uma semente de inovação genuína. Tocar na rua é o maior palco do mundo. Voltar aos tempos antigos, onde os bardos iam para as ruas levar informação e fazer piadas do rei. Cara, você tocar na rua já é um ato revolucionário, sabe? Você utilizar a rua para fazer arte é um ato revolucionário. E eu acho que isso é muito importante, porque eu acho que tem que partir da arte essa vontade de mudança, sabe? E mais que a vontade, a atitude de mudança. Que a cada dia que passa tem mais artistas e mais músicos, né? Mais bandas na rua que estão tendo um trabalho muito sério, um trabalho muito compromissado com a cultura. E eu me sinto muito feliz de fazer parte desse movimento.
Eu sou criador do Street Music Map, uma plataforma sobre música de rua. Co-curadora do Palco Sol, com músicos de ruas de São Paulo e do Rio de Janeiro no Festival PEF. O Festival PEF se transformou, além do grande festival de economia criativa do país, num grande festival de música, de novos nomes, de nomes que são levantados no festival e na sequência estouram. Então esse é um grande ponto que o festival conquistou. O Festival PEF também teve mais 3 palcos que reuniram 30 bandas da nova cena independente brasileira. A seleção de bandas do palco de música de rua do Festival PEF é direcionada para grupos que se apresentam pelas ruas do Brasil. Esse ano foi possível reunir bandas tradicionais das ruas de São Paulo com bandas também do Rio de Janeiro. Isso foram 7 bandas de São Paulo, que inclui o Pedro Pastorias, Mescalines, Picanha de Chernobyl, o Grande Grupo Viajante, Kick Bucket, o Bar de Banjo e Sax in the Beats. Eu fico impressionado com a qualidade artística que a gente pode encontrar pelas esquinas do Brasil, entendeu? Por cultura, sempre ficou muito afastado das ruas, por questão de dificuldade de transporte, por calçadas estreitas, por praças abandonadas. E que essa é uma das grandes entregas que o Festival PEF faz. É renovar, devolver vida para o espaço que é nosso, que é um espaço público, que é a rua, que às vezes a gente dá as costas e não percebe que é o maior palco do mundo. A importância da música na rua, eu acho que é gigantesco, como é a cultura, né? Você está levando arte, né, de graça, e aquela interação direta com o público. Que isso que é o mais legal, que a gente sempre tenta preservar e continuar fazendo na rua, assim. E é uma forma democrática de levar a arte. Queria agradecer ao Soulfar, que nos convidou para fazer esse show para vocês. Obrigada por vocês estarem aqui também. Aconteceu, me olham bem de frente, não vem mais eu. O mundo imprimiu em todos um rosto igual e fez nesse gesto o nexo parecer tão normal. A desilusão e a temperatura amena de retornar torná-la reduzida, não mais brotar e desabrochar aos ventos é ansiar. Coloração mais. Algo se sucedeu. Me olham bem nos olhos, não vem mais eu. O mundo imprimiu em todos um jeito igual e fez nesse gesto o nexo parecer tão normal. A desilusão. Seguem nossos dias, melhor se acostumar. O mundo acaba, deixa ele se acabar. E assim seguem nossos dias, melhor se acostumar. O mundo acaba, deixa ele se acabar. Estrada é. Porta
disse que volta, mas não voltará. Ele disse que ama, mas não sabe amar. E assim seguem nossos dias, melhor se acostumar. O mundo acaba, deixa ele se acabar. E assim seguem nossos dias, melhor se acostumar. O mundo acaba, deixa ele se acabar. E assim seguem nossos dias, melhor se acostumar. O mundo acaba, deixa ele se acabar. Esse ano foram 150 palestras, 30 shows distribuídos em 4 palcos, 20 documentários organizados num festival, 18 empresas numa feira de startups, 16 food trucks, 2 festas, 1 exposição de arte, enfim, bastante coisa. Então você tem um cardápio nas mãos para escolher entre 400 horas de conteúdo. Então você sai de uma palestra, vai para um workshop, sai de um workshop, vai comer num food truck na praça, sai de um food truck, vai assistir um show, sai de um show, vai para um filme e assim por diante. Você cria a sua própria agenda, você faz a sua própria curadoria. E no meio disso tudo tem um componente a mais, que são os esbarrões espontâneos que acontecem nas ruas ou na pessoa que você senta ao lado de uma palestra. Isso é muito rico. Lavar a roupa, arrumar as camas, ir à feira, comprar bananas, lavar a roupa, arrumar as camas.
socialismo e o Clube da Esquina, assim, são artistas e movimentos que a gente se espelha muito e pensa muito sobre eles. Então essa musicalidade baiana, musicalidade mineira, esse encontro em São Paulo, eu sendo de Minas, as meninas Bahia, e as duas tinham apelido de Bahia na faculdade também. Já estava formado o nome, né? As Bahias e a cozinha mineira, representando, na época, no começo da nossa formação, o esquema era de cozinha. Bateria, guitarra, acho, mas eram baixo. Todos mineiros, né? Então, de fato, nesse princípio, a cozinha era mineira. Era uma toda. Cozinha mineira. É, o nosso princípio de formação é a obra da Gal Costa. E o Rafa com as questões muito fortes do Clube da Esquina, e que ele traz isso fortemente. É, acho que a inovação está pelo fato de ter duas cantoras travestis, duas mulheres trans, à frente de uma banda de MPB. E duas cantoras que saíram de um âmbito universitário. Tudo isso gera uma certa magia assim, em torno da gente. Mas por motivos de pouco acesso mesmo de outras mulheres trans. Ontem mesmo a gente fez um show e aí uma mulher trans veio falar: olha aí, tá vendo? Vocês são a prova de que a gente tem talento. O princípio é você descobrir uma linguagem e se aprofundar e acreditar nela e assumir ela artisticamente. Dava para o gasto. Com o teu troco eu já me basto. Entacadão, tudo que eu tenho, volta em mim, eu volto e venho. Me exerço, sendo sede, pede um pouco mais de empenho. Meu desdém já tá caro, está caro aqui. Darei caro todos os teus porém para poder me habilitar. Quero que saibas bem tanto, que o tanto que oferece é o bastante por enquanto, de como quem não conhece. Ser tão cara de verdade. Mas acho que só por vaidade vou pagar pra ver. Esse período de carência nunca foi de caridade. Invista pista, cê despista e pede um tempo pra provar. Comprovo renda, até me rendo e o dividendo que entra. Cá entre nós divido tudo, não tem furo, meu futuro. As minhas juras são os juros que no fim cê vai cobrar. Impedimento, cresce, tem que ser consentimento. Pede a mão sem pé de meia, perna e argumento. Isso talvez nunca vamos a falência. Quanto pesa a consciência.
Enfim, a Box é uma consultoria de pesquisa, comportamento e tendências, né? Então a gente faz consultoria para os clientes e faz realmente pesquisa de comportamento como um todo. Então tem projetos para cliente mesmo e tem projetos abertos onde a gente investiga temas como o Loose Humorism, que é uma das palestras que a gente teve hoje, ou mesmo esse da morte da ordem. Eu acho que ainda tem muita resistência, sabe? Eu acho que tem um... É muito fácil, é porque eu falei o que eu tava falando na palestra, assim. É muito mais fácil você segmentar dessa forma. É a forma que eu aprendi a fazer desde de 2001, segmentar target dessa forma, dessa forma, dessa forma. Então, por que que você vai mudar? Só a mudança exige uma mudança de mentalidade, mas principalmente uma mudança prática, esforço, muda, é muito mais complexo, dói muito mais para poder conseguir entender qual que é o valor da sua marca e tentar parar de falar de homem 25 anos, entendeu? Então, eu acho que hoje tem essa resistência, seja porque você tem essa costume, o hábito muito forte, seja porque o medo, né? Então, se eu vou começar a fazer de uma forma diferente da que eu faço hoje, será que eu vou me conectar ainda? Ah, mas tá dando certo a minha marca. Minha marca vende 70%. Isso aqui é o hoje. Hoje ela vende 70%. No futuro, não necessariamente ela vai vender 70%. E o que a gente tá vendo é que, cara, se chegar um competidor, um concorrente, com uma proposta, uma segmentação muito mais interessante, que atinge as pessoas de uma outra forma, será que a sua marca vai continuar com 70%? Então, as pessoas têm medo mesmo de fazer isso. Eu acho que elas, ou elas fazem isso, é o que você falou, ou elas fazem isso, ou você vai se tornar obsoleto. Vocês podem dançar à vontade, hein? Pode chegar, a banda começou a tocar. Deixe os seus problemas do lado de lá e sinta o presente. Olha ao seu redor e me responda se tem coisa melhor. No meio do caos, essa cidade me consome. E o que me consola é o som, é a boa energia de cada um de nós. Quando eu soltar a minha voz, eu peço em prantos que meu canto faça valer o meu direito de estar vivo, estou bem. Tenho muitos amigos e não faço mal a ninguém. Estou vivo, estou bem. Tenho muitos amigos e não faço mal a ninguém. Vem com a gente, vem! Para, pa, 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 para. Amigos, e não faço mal a ninguém. Vem no para, vem! Para!
Que beleza! Thank you.
A curadoria do festival, ela é complexa, mas ao mesmo tempo, na hora que você vê a grade, você entende o propósito da construção de um ano de trabalho. Então, nesse um ano de trabalho, a gente acessa diversos materiais humanos ou impressos ou digitais, enfim, a gente tem uma rede muito grande de conteúdo que a gente vai atrás de nomes e de temas. Dentro desse universo, a gente faz uma pré-seleção que a gente chama de lista longa, onde a gente tem mais de 1.500 opções de conteúdo, e a partir daí a gente começa a se aprofundar nos temas e começa a contactar essas pessoas para entender se de fato o conteúdo que a gente tá curando merece ter lugar no festival. E eu acho que eu faço o festival muito por entender que ele é uma semente de transformação para a nossa sociedade, onde a gente traz o que existe de melhor no Brasil, as melhores cabeças, as melhores músicas, os melhores filmes, dentro de uma experiência que é única, e isso planta uma semente de inspiração nas pessoas que faz com que elas se movam e transformem suas próprias realidades. A minha necessidade pessoal e que grita dentro de mim para fazer um projeto como esse é de fato a transformação do país. Existem várias ideias e vários projetos que já nos ajudam a ver um país melhor, e aqui eu acho que é um pouco da minha contribuição para que isso aconteça. Olha, o Instituto A Cidade Precisa de Você nasceu da iniciativa que a gente teve no Lago da Batata, que chama A Batata Precisa de Você, de uma ocupação dos espaços com cultura e atividades, desde zeladoria até educação, por exemplo, e para repensar os espaços públicos a partir do seu uso, fazer com que, a partir do uso dos espaços públicos, você consiga ter uma cidade com mais qualidade de vida, com cidadãos mais engajados. A gente realmente acha que a agenda dos espaços públicos, e principalmente os espaços públicos a partir das pessoas e do uso, não a partir de uma decisão, vamos dizer, top-down, né? É uma coisa que a gente tem tudo pela frente para discutir, e que no Brasil ainda é uma agenda muito pequena. Eu considero que todas as pessoas que usam a cidade têm que se entender como produtores da cidade. O jeito que você usa a cidade todos os dias, você impacta na produção dela, no jeito que ela acontece. Então, a partir do momento que as pessoas saem dessa posição passiva e se entendem como agentes daquilo, as cidades tendem a ficar muito melhores, né? Acho que essa conscientização do micro, do impacto do micro no macro,
é uma coisa que já está acontecendo e eu acho que isso vai aumentar porque simplesmente a gente precisa de cidades melhores para viver, né? Coração no on, frágil, bom de parar. A melhor visão, reflexo, tom de frisson. Na vista do bar, os prédios, o mar, o filme no ar, o crema no ar de front. O som dos que faz lembrar. E eu nem sei mais se isso é tão bom. Me deixa dançar, essa boa sorte no ar, bom suar no melhor lugar. Mil estrelas no céu, lindo, e eu quero ter com quem dividir, vem cá. Esquecer do mundo com o som no max. Fugir anônimos num táxi. Lux, hype, rooftop, sobe pra onde? Só quem sente pode. Essa só quem sente pode. Elevado, só sobe. Quero o norte, skill, coração aponta. E amar é entregar-se a força das ondas. Esse norte de direções soltas. Ei, que amar sem posse, trazendo de tão lugares. Sorrisão, segunda de manhã. Pardon, acordei, Alain Delon. Melhor que sempre, entre aqui. Tá tudo bom, tá tudo bom. Virou real, sem crise, sonhos impossíveis. Inclusive, viu o meu lado mal? Chill, diga que nunca mais me viu. Vilão da alegria, postei na folia pra reverter, inverter. Não tem noite fria que breque o rolê. Eu disse que seria e vencer. Norte, isso, coração aponta. Entregar-se a força das ondas. Esse norte de direções soltas. Ei, que amar sem posse. Trazer noites tão loucas. Quero norte. Encontrar o lugar aonde seu coração se sente tranquilo, calmo. Esse é o primeiro caminho pra você rumar, seguir e encontrar o seu norte. Essa é a ideia. Só quem sente pode. Esse elevado só sobe. Essa só quem sente pode. Esse elevado sobe. Quero o norte, se o coração aponta. E amar é entregar-se a força das ondas. Esse norte de direções soltas. Amar sem posse, trazer noites tão loucas. Quero o norte, se o coração aponta. E amar é entregar-se a força das ondas. Esse norte de direções soltas. Ei, que amar sem posse, trazer noites tão loucas. Quero o norte, se o coração aponta. Amar é entregar-se a força das ondas. Esse norte de direções soltas. Em que amar sem posse. Trazer noites tão loucas. Quero o norte. A mão lá em cima. A mão lá em cima, quem tá feliz. A mão lá em cima. Senhoras e senhores, diretamente de Curitiba, diretamente de Curitiba, quando eu falar Carol, vocês dizem com K, Carol, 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 Carol com K, ladies and gentlemen. Estar hoje representando as meninas, isso tudo veio de uma necessidade da infância, da juventude, de enxergar uma artista que parecesse comigo. Então hoje ser uma artista negra da periferia cantando rap é desafiador. Na palma da mão, clap, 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 vai! Na palma da mão! Eu vou no primeiro lugar, porque minha negra tá lá, chegou a joia aqui pra dançar. Eu vou no primeiro lugar, porque minha negra tá lá, chegou a joia aqui pra dançar.
povo prefere. Meu estilo é o que difere. Totalmente livre, leve. A base do tempo que ferve. A batida nem causa febre aquecida nada. Me preparo pra daqui. Eu vou levar pra qualquer lugar. Tudo que aprendi quero aproveitar. Sem desistir, sem medo de errar. Ganhando você sem se acreditar. Se se identifica, então se posiciona. Tem a rima, Resultado me alucina, me envolve. Eu tô no clima porque tenho disposição de saber me soltar, sabendo onde quiser. Vejo que meu esforço só vale a pena mesmo se for pra alcançar. Fazendo style, trilhando uma trajetória. Guerreiros na minha memória. Eu tenho... Dando um som de cabelo black, usando batom. Tô de moletom, quebrando no flow, subindo a ladeira com o tiro que é bom. Salve sabotagem, MC de compromisso. Cumpre seu papel no saca que a gente te mete em rima. Andando por entre os becos, eu vou. Andando por entre os becos, eu vou. De Sampa City, eu vou. De 011, eu vou. Ou se são bem alto, se emociona. Vontade de fazer as pessoas enxergarem outro lado da vida, que é o lado mais cômico e o lado que tem mais solução. Arrasou! Arrasou esses shorts abrindo no meio da apresentação, quer acabar com a minha vida. Vou mostrar a bunda aqui de graça. Pode abrir ela, sangue na gol vai chegar. Ginga do sarará. Já anunciou, ela me tocou. Quem se preparou, juntou tudo e foi lá. Já anunciou, ela me tocou. Quem se preparou, juntou tudo e foi lá. Sem mosca, vou buscar aqui a cola, levanta a monstra. Mandinga não vai pegar. Sem mosca, vou buscar aqui a cola, levanta a monstra. Nunca mandinga não vai pegar. O mundo é seu também, deixa ele.